E aí, mano, tudo certo pra hoje? Mano, tudo pronto, velho. Já Tá. tô aqui com a Quirky Pra quem e não tá é entendendo, isso. eu posso explicar? Clica aí. Ó, a galera do meu vídeo comentou que tem uma forma de eu combar a Onforal com a Alforone. É, mano, Então, vai ser louco. eu vou estar explicando. Pra quem ainda não sabe como faz pra combar, eu tô com a Alforone e o Herbert tá com a Copy. Então eu vou ter que roubar a Copy e depois com a Copy eu copio a Onforal. Eu vou ter a Alforone e a. É a Onforal. É praticamente isso. Só que então, Herbert, a gente não sabe se você vai conseguir pegar a Onforal. Porém, eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Eu tenho 17 negócios de trocar de individualidade. Ó, Cara. beleza, mano. E aqui, eu também farmei e eu É. tenho 1, 2, 3, 4, Quanto você 5, tem? 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11? Cara, você tem 11 e eu tenho 17. Ah, vem a Onforal, velho. Vem, com certeza, não é Vem, vem. possível, A minha mano. primeira veio on for all, tá ligado? Então, bom, Então. Herbert, eu vou ter que roubar sua individualidade. Foi mal, cara. Rouba aí, rouba aí, rouba aí. Aí. Deixa eu ver se eu roubei. Calma. Acho Deixa eu que roubou, a ver. minha energia zerou. 7. Ai, calma. Calma, não roubei. Calma. Ai, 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 mano. Aí. Aí. Roubei. Foi? Roubei, roubei, Boa, roubei. boa, boa. Roubei. Beleza, agora você troca de individualidade. Ó, tô. Mano. Vai, me dropa aí as suas primeiro. Você tem Ó. mais sorte que eu, acho que as suas vai vir de Vai, vai, primeiro, quer ver? vai, vai, vai. Caraca, Ok, já vou começar. beleza. Eu tô muito animado, É. vai. Mano. Tipo. Não foi, tá ligado? Tipo, só não Aperta troquei. mais uma vez. Com o botão direito. Aí foi Foi? músculo. Ah. Acho que é Black Hole? Ah, não. Essa daí é a Dark Show. Tá, não, vai não. Se. Ô, Tá. sabe qual é uma boa? Se pegar do Todoroki, me avisa, que eu vou querer copiar ela também, tá ligado? Beleza, tô com a Invisibility. Oh, Invisibility Não. também. Essa é boa opção, hein? Combar. Acho que não, porque de qualquer jeito ia dar pra me ver por conta dos raios, ó. Se liga. Tá. É, não, Entendeu? faz sentido. Faz sentido. Tá, eu tenho mais um monte aqui, tá ligado? Se você quiser. Vai dropando aí, mano. Eu vou limpar meu inventário Pode aqui. dropar então? Pode ir dropando aí. Eu tô pegando os Beleza. meus aqui também. Tá, peraí. Bom. Ó, deixa eu ver. Tá, não dá Olha aqui. água. Caraca, mano, eu tô com muito azar. Não é Ó. possível, mano. Nossa, meu Deus. Não, você Eu falou vou pra eu usando. dropar. Você falou, Vou vai usando. dropando, eu dropei tudo que eu tinha, velho. Copy de novo. Não foi. Ah, não. Caraca, velho. Não, vai vir, vai vir. Vai vir, eu Então, confio. fé. Veio do Todoroki. Vê do Todoroki? Vai mal o Herbert, mas eu vou ter que roubar. Pega aí. 7. Calma. Pegou? Não, não. Calma. Ai. Agora eu acho que sim. Beleza. Calma. Com Não, não, certeza. não, não, não foi. Por algum Calma, motivo. vai. Tenta Calma. de novo. Calma, eu tenho que aprender a roubar ainda. Eu não sei se é assim, eu não sei como é. Olha, o Consegui, nele ficava consegui. agachado. Consegui, Seguiu? Seguiu? consegui. Beleza. Vou trocar de novo, Consegui. então. Tá. E aí? Ó. Caraca, mano. Não tá Não, vendo. Meu vai Deus. vir, Onforal, vai vir, mano. Regeneration, quer? Cara, é bom, né? É bom, Calma, hein? é bom. Aí, Regeneration. Nossa, tomou todo o Pegou? Pegou mesmo? arsenal. Peguei, peguei. Fechou, mano. Então vamos lá. Ó, Aí. caraca, mano. Não é possível. Ô, o Pablo Tá, tem. Black. Ó. O Pablo, ele tem a Onforal. Ele pegou ontem, só que eu não tinha o Alforone. Esqueci de te avisar. Qualquer coisa você consegue pegar a copy, que ela é bem fácil, você já viu que pegou duas vezes, e copia dele. É, Entendeu? beleza. Vê aí. Tá, ainda não. Cara, se Caraca. você pegar o Onforal, você vai ficar muito apelão, velho. Mano, me diz que você tem mais Randall aí, porque eu só tenho mais dois. Cara, eu não tenho. Ela vai ter que Caraca, mano. derrotar a Deadpool, mano. Vai ter que derrotar a Deadpool então, cara. Ela tem que derrotar a Porque não Deadpool. veio, não veio. Você tá com qual agora? Ah, mano, eu nem sei esse daqui. On Stronger Me, mano. Não sei de quem é. Tá, aqui tem um vilão. Você quer tentar derrotar ele? Bora matar ele aí. É, vamos derrotar o vilão, cara. Ah, eu só tenho. Só vou pegar meu machadinho aqui. Meu machadinho é Não, bom. suave. Ó, eu dou muito dano nesse vilão, velho. Calma. Ah, calma, eu tenho mais uma aqui. Eu nem tinha visto. Abre aí, abre aí, abre aí. Aí, Vai derrotei que o é ela, vilão. né? Vai que é ela, vai Ai, que é ela. peguei. Ah, veio do Vê aí. choque. Do choque? Ah, é uma legal. Tô. Ó, vê aí. Cara, vai ser Vai. agora, vai ser agora, vai ser agora. Nossa, eu tô sentindo, mano. Não, Tá vai nessa ser. aqui. Vai, Tá vai, nessa, tá vai, nessa, tá vai, nessa, vai, vai. tá nessa. Veio a Dendevo. Pô, vamos atrás da Caraca. Deadpool, chega aqui, chega aqui. Bora dar Deadpool, mano. Vamos atrás da Deadpool, mano. Até porque eu já derrotei o vilão daqui, velho. 2.000 anos depois. Ô, você falou que conseguiu pegar o Onforal, né? Mano, consegui. Ah! Graças a Deus. GG, ainda Meu sobrou Deus. três desse daqui pra eu guardar. Tá, Oh, vamos lá. beleza. Então vai lá, Deixa eu ver, vamos lá. deixa eu ver. Mano, vamos ver se vai dar certo. Tá, desse jeito aqui, eu não consigo roubar, você acredita? Por Ó, quê? porque, bom, eu não consigo. Mas agora chega aqui e. Tá. Calma. Eita! Eita, pega, mano. Você viu? Você tá bem? Tô bem. Pera, deu Deu certo? certo?
Eu tô com o Anfarol, olha aqui. Ó. Caraca, deixa eu ver. Brilha os dois aí, brilha os dois. Calma. Cara, pra brilhar os dois eu não sei se... Como dá, pera. Ai, eu não sei o que eu faço pra brilhar os dois, mas se liga. Tá? Aí, deu certo. Tá, caraca, dois, tá brilhando os dois. Calma, não, o vermelho apagou. Calma, eu vou ver até o quanto eu aguento, calma aí. É que eu parei. O vermelho apagou. Calma. Vamos ver até o quanto eu aguento. Aí, 20, caraca, que da 40, hora, velho. 50, 60. Antes eu aguentava até o 70. Eu aguento até o 70. É, eu aguento até o 70. Caraca, até mano. Até o 70 eu aguento ainda. Tá, mas tá legalzinho. Mais. Pelo menos não, agora não. Você tem um Regeneration junto, né, mano? Ah, é mesmo, né, mano? Cara, velho, nossa, vai ser GG demais. Deixa eu ver uma coisa. Ah. Use. Mano, é mentira. Mentira. Você tá com o Regeneration junto? Não, se liga, olha aqui. Ai, calma. O quê? Sim, aí. Ó, calma. Calma que eu não entendi. Aí. Ah, você tá com o poder do Todoroki. Aham. Caraca, velho, que da hora. Você entendeu? Mano, eu tô com muita individualidade, velho. Velho, isso é muito louco. Agora tem que achar algumas, né? Você tem mais token aí, mano? Eu tenho três aqui. Mano, eu quero muito voltar com o One for All também, porque eu também preciso de força, mano. Mas você... Ah, é mesmo, né, porque mano? Eu perco. Ah, vamos ver aqui. Mano, vai atrás do seu ano farol de novo, não tem problema, velho. Então, vamos ver. Vai. Olha, peguei o... Aquele da destruição 1. Como? Quer ver? Ah, mas o pior é que eu tô com energia bugada, mano. Ah, você tem que morrer primeiro. Ah, dá-lhe aí. Dá-lhe. Pode? Vá fundo. Foi mal. Ah, eu não consigo, amigo. Por quê? Ah, que bosta, hein? Pula na lava, sei lá. É, calma aí. Ali tem um vilão, deixa ele lá, mano. Vou lá nele, deixa o vilão acabar contigo, velho. Mas isso é muito da hora, mano. Seu poder tá muito bom já agora. Já pensou véio. O nosso time todo ficar assim? Velho, nossa, vai ser um PVP da hora no final. Então, se o time todo ficar assim, é muito GG, mano. Ô, Pablo. E aí, eu fala tu, fala tu. Tem algo pra falar pra você. Tá todo mundo de ano farol. Todo mundo de ano farol, todo mano. Todo mundo? Olha eu aqui. Nossa, ô gente, como vocês estão saindo desses raios, mano? É, ano farol. Não, mas tipo, qual que é sua, o... Sua quarta habilidade, a full cowering. Tá. Não aperta muitas vezes não, crazy. Você morre. Oi. Ah tá, 40, crazy. 40, eu tanco 40. 80%. Você tanca 80? Aham. Uh-huh. Ah, GG então. Ô, mano. Como é que desativa, mano? Como é que sai do 100? Shift R e botão direito. Shift R e botão direito. Aham. Não sai, mano. Ah, mas saí, você tem que estar no full cowering, você tem que estar no full cowering, saiu. GG. Caraca, um coração. Ó, galera, eu tanco... Eu começo a levar dano quando eu não tanco mais, né? É, uhum. Você começa a levar dano quando você não tanca mais. Que nem, eu aguento só até o 70%. É, por enquanto. Nossa, eu já consigo 80%. Pronto, eu consigo 70. GG. Mas não usa muito. Nossa, não, isso daí gasta muita estamina. Muita estamina. É sério? Tipo, eu não sei se vocês gastam tanto que nem eu, porque até porque eu tenho, bom... Ao total eu tenho 1, 2, 3, 4. Ah, eu me matei. Eu tenho 5, eu tenho 6 individualidades. É o que, Herbert? Eu me matei com o meu One for All. Mas segue o baile. Encosta aqui. Pô, eu avisei, cuidado, o One for All mata. Pois é. Nossa. Mas é porque é assim, tá ligado? No próprio anime, se você não aguentar usar seu One for All, tu vai de boa noite, tá ligado? Tu vai de base. Você vai de base no anime também? Sim. Todos os portadores da One for All, menos o All Might, morreu. Porque não aguentou. Como é o Might no... Caramba! E por que o All Might não morreu? Porque ele passou pro Deku. Cara... Senão tem ele como passar? Sim, é... Dando um fio de cabelo pra pessoa comer. É sério que você passou uma... Nossa, que fácil! Uma unha, tá ligado? Acho que se eu não me engano unha. É algum DNA. É algo genético. Será que através do beijo passa? Será, mano? Saliva, né? É DNA. É, faz sentido. Nossa, eu pensei muita bosta agora, mas eu não vou não comentar. Faz isso não, mano, não faz isso. Meu Deus, não, para. Por favor, não. Não vou comentar. Não fala, não. Tá. Beleza, chega aqui. Mas hoje não é o último dia não, né? Ainda. Não, é não, amanhã. É de boa. Caraca, agora amanhã. Eu pensei, mano. Por favor, Crazy, para, Crazy. Crazy, para. Não, tem uma palavra, tipo, educativa pra falar isso. Chega. O quê? Não, é que, tipo... E uma relação amorosa entre dois casais. É, eu acho que o Deku nunca vai ter filho com a Midori, né? Não, pera. Com a Midori. Com a Uraraka, eu acho que o Deku nunca vai ter filho com a Uraraka, né, mano? Nossa, mano, já pensou, velho? Tipo, aí herdava os dois poderes, já, tipo, 7 em 1, tá ligado? Pô, vamos conversar com os vilões? O que vocês acham? Bora. Só eu trocar um papo? Vilão... Cadê você? Tá aqui embaixo no buraco. Ele caiu aqui, ó. Tá enterrado já. Querem conversar? Tá enterrado já. Mano, ao invés de falar vilões, eu escrevi vilão, tá ligado?
É porque tá. O que mais interessa ali é o Inê, tá ligado? O resto é Nossa, mano, tu chamou o Lost de figurante? Não, Lost não, é o Space, é pra você ver, né? Space, tava tá escutando. É porque tanto, voz, tá vendo? A voz dos dois é parecida, mano. Oh, mas verdade, hein? Oh, a estamina perde muito rápido, a gente se culpa a estamina demais, mano. É porque eu falei, a minha estamina tá em quanto? Deixa eu ver. É, eu vou upar já. Vou ter que upar meus levels. Deixa eu ver, a minha estamina tá muito pouca. Minha estamina tá em 30, cara, eu tô no máximo. A minha tá no 23. Mano, pra mim só faltou a vida pra upar. No meu falta força também. Pra mim falta força também. Ô, vamos lá na UA, vamos na UA. Bora lá, vamos, bora lá. Cara, eu não vou nem upar meu negócio aqui ainda, por enquanto. Não, se liga, a gente tem que recuperar aquela escola, sim, mano. Então, por isso que eu vou ir lá, tá ligado? Exato. Vou trocar uma ideia com o Winner. Até porque, tipo, todos nós vamos trocar ideia, até porque nosso time não tem líder, somos heróis, etc. Só que lá, o líder deles é o Winner, então, bom, vamos trocar um papo. Porque, se a gente derrotar o Winner, acabou. Eles e aí? Vamos falar um e aí? Vamos trocar um papo? E aí? Calma aí. É, estão correndo? A gente só quer... Não provoca não, vamos no papo amigável. Vamos no papo amigável. Eles estão fugindo. Não, acho que eles só estão dando pra lá. Eles vão vir. Eles vão vir. Eu acho que os... Nossa meta é o quê? Recuperar a escola? É, praticamente isso, tá ligado? Só que eu vou propor algo muito interessante pra esses caras, tipo, algo... Mano, por que o Drancão tá olhando pra mim, velho? E esse cara aqui, hein? É muito estranho. Dá pra gente propor algo interessante pra ele, vai. Fala, mano, o que vocês querem? Assim, né? Bom, hoje é o penúltimo dia, certo? Amanhã... Okay, repete? É o quê? Hoje é o penúltimo dia. Sim. Certo. E amanhã é a final, certo? Certo. Então, eu quero conversar com você, eu e meu time, eu tô pensando aqui, etc. O que você acha da gente fazer uma batalha amanhã valendo a UA? Tipo assim, se a gente perder... Nós como os heróis, assumimos. Ué, você quer o Rei que você acabou de... Que você destruiu há pouco tempo atrás? Cara, desculpa, porque eu tenho... Você é meio bipolar. Você é bipolar, eu tenho problemas com bipolaridade, tá ligado? Só que, entendi de boa. Então, é assim. É, se a gente ganhar, a gente quer o Rei de volta. Exato. Certo. Beleza, vocês não vão ganhar mesmo. Tá bom. Isso nós vemos beleza, amanhã. Beleza. E se a gente perder... Não, a gente pode... O que quiser a gente fazer? Tipo, olha só, você tá propondo muita coisa. Mas assim... A UA me interessa bastante, porque afinal nós somos vilões, a gente quer mandá-la pelos ares e depois, sei lá, criar algo novo que seja bom, tá ligado? Tá. Então, tipo assim... um clubinho dos vilões? Por que você não cria a escola dos vilões? Verdade! Eu não tô afim de ensinar nada pra ninguém, não, mano. Entendi. Ué, e por então, que você falou que vai criar algo novo aqui na UA? Sei lá, eu posso criar um par grandão pra mim. Criar o quê? Um parzão grandão. Meu Deus. Com umas mesas de sinuca pra gente poder conversar, coisa de vilão, sabe? Entendi, então. Eu, Space, Cris, bateu um papo. Eu respeito. Tranquilo. Não, respeito não, mano. Ué, qual foi? Não. Ah, calma, tá respeito. Folgado, calma, que nós vamos conversar. Segura aí, amigo. Segura aí, relaxa. Segura, segura. Ah, 3 ano foral? Calma. Segura aí. Então, vamos fazer assim. Não, agora eu quero lutar. Eu não vou lutar com você porque eu não vim lutar. Eu escuto. Ah, tá de Alforone hoje, não era herói? Ué, e você tá de ano foral e não é vilão? Exato, mas eu tenho um Alforone, né? Eu tenho um ano foral. A minha primeira foi um ano foral. E aí, o que, que vocês acham de a gente fazer um combinado então, mano? Eu até escuto o que vocês estão falando, tá ligado? Mas depois de sentar a paulada em vocês. Cara, eu não tô afim de lutar, tá ligado? Eu não vou aceitar lutar. Olha, eu tenho uma coisa em troca aqui pra você ouvir o que a gente tem pra falar, cara. Eu não aguento. Ah, não aguenta, Inê. Para. Ah, pra quê, mano? Sem necessidade, velho. É desnecessário, tá ligado? Sabe quanto por cento tá? 100. Tá, eu aguento 90, não aguento 100, mas bom, eu vim aqui pra conversar, mano, não tenho por que isso. Ué, agora... que isso? Vocês não querem uma luta, mano? Calma, você pode escutar, por favor? Você tem algum problema com escutar? É, véi! Você tem algum problema com escutar? Queria ser os pau. Calma aí, que eu quero perguntar pro seu time. Não assim, tem, eu não só tem pedi, problema né? aqui, ó, não tem problema. Beleza, então vai, então, ó, não sério? Não tem problema, cara, você tá aí, não tem problema, ó, tá ligado? Tá aqui, tá aqui. Calma, vai devagar, Tigrão. Não tem problema. É? E toma isso aqui de presente toma também. Toma aí, ó. Isso é muito estranho, velho. A cabeça do Midoriya, mano, vocês é herói. What? É do Crazy. É a minha. Tá? What? Enfim. Tá, agora você vai ouvir? Vou desativar meu poder, ó. Porque eu tenho que passar confiança pra você, tá ligado? Desativei meu poder. Eu não sei se você vai querer passar confiança pra mim, etc. Até porque você é um vilão. Então, a proposta era se a gente fazer uma luta amanhã, seu time, contra o meu time, valendo a UA de volta.
E se a gente perder, você escolhe alguma coisa pra gente fazer, tá ligado? Porque a gente tem dignidade, tá ligado? Tá, me dá os pão aí, então. Cara, olha o teu pack sem um pack de batata. Pronto, filho. De um fome você não morre mais. Não, mas eu quero os pão que você tinha. Um pack de batata frita, cozida, na real. Mano, você falou que ia me dar comida, velho. Pão é melhor que batata. Aliás, comida não. Batata é melhor que pão, mano. Ué, você fez eu te escutar pra nada, velho? Não, não é pra nada, tá ligado? Você merece essa aqui, ó. Eu tenho que dar o quê? Essa aí que eu te dei agora. Fazendo piada pra quem... Não. Pra quem tava correndo há 10 segundos atrás de mim, fazer piada é uma mancada, eu acho, velho. Eu tô conversando. Você quer que eu escute como assim, irmão. Vocês? Cara, escutar, mas... Tá, e aí, vocês vão colaborar aí comigo? Uhum, vamos. E aí? Depois que tiver a cabeça dele, sim. Então vai, Crazy. Calma. Então, o confronto vai ser amanhã. É a proposta. Porque, tipo, ao meu ver, não tem um porquê a gente sair se batendo hoje, gastar recurso pra amanhã, pegar uma armadura desgastada, gastar cap, gastar maçã, tá ligado? Porque, bom, amanhã é a final. Por que você vai querer gastar recurso agora? É só pensar. Exato, tá vendo? Sei lá, mano, pra mim é diversão. É só pensar. Opa, mano, pra que é sempre eu? É, ele escolhe sempre eu. Tem um Herbert aqui, tem um Chris. Não, ele sempre mim. Não, sempre. Eu tava com o... Eu não roubei. Não dá. Eu não roubei, não dá. Você sabe que não dá pra roubar. Eu não roubei. Você não meteu dessa, né? Não, mas eu não roubei. Você não roubou, mano. Não, eu não roubei. Ah, tá, beleza. Tô tudo aqui. Você tá com ele, cara? Não dá pra roubar. Você sabe que não dá pra roubar, mano. Olha esse cara, mano. Eu sei que dá pra roubar. Não eu dá pra roubar. Eu sei como roubar. Não, eu também sei. Com a copy. Eu tô com a copy aqui. Não. Você não tá entendendo. Putz, você não tá entendendo o que eu quero dizer. Você não tá entendendo. Você não vai entender e eu não vou te falar. Tá bom, mas... Mas tem como roubar. Tá, eu tô aqui com o Ano Faral também, mas bom... Beleza. Então, o combinado é esse aí, então. Vocês querem, basicamente, hoje aí... Lutar pela Yui. É que hoje a gente tem que planejar. Eu não sei se como você o time tá, até porque vocês são vilões. Eu não sei se vocês pensam em equipe, desculpa, porque eu não consigo saber como o vilão pensa. Ah, não. Não sei eu nem não... se vilão pensa, né, mano? Eu não sei se vilão pensa cada um por... Vocês estão muito folgados, né, mano? Porque óbvio! Porque eu tô folgado? Eu tô conversando numa boa. Seu time aí. Tá. E aí? Enfim, como eu tava falando, eu não sei... Tá ligado que eu posso dar uma brincadinha com vocês, tipo assim, cara, tá ligado? Por que você tá fazendo isso, mano? Meu Deus do céu... O BDD pulando do nada, tá ligado? Porque simplesmente me irrita o fato dos caras pensarem que mandei alguma coisa aqui, velho. Mas ninguém tá mandando... Ninguém tá mandando... Mano, meu... Mano, ninguém tá mandando em nada. Mano, vocês estão vindo aqui no bagulho, que é meu, tá ligado? Que vocês já entenderam, que é meu... Tá eu e o Space aqui, estão tirando com minha cara e matando meu lobo, velho. Eu não fiz nada, tá ligado? Tá. Mas tá bom. Quer saber, Inê? Então amanhã valendo a Wii. Eu tentei conversar com você, mano, mas pô, mano, você não ajuda. Para de tentar roubar a minha individualidade. Cara, meu Deus, tô copiando cara de volta, chato, velho. Você tem a mesma individualidade que eu, você sabe como é que funciona. Nossa, mano. Caraca. Você sabe como é que funciona. Eu sei como funciona, mas então, tá bom. Ô, tá. Space, tá ouvindo isso aqui? Enfim. Cadê? Calma aí, deixa o Space ouvir isso aqui. Tá bom. Ô, Space, tá ouvindo isso aqui? O quê? Tão querendo batalhar amanhã valendo a Wii. Ah, como assim? Ué, você não sabe o que é luta, mano? Eu tô falando, mano. Eu não sei se o vilão pensa, tá ligado? Depois do cara... Não, como assim até eu perguntaria. Depois do cara meter a TNT ali e falar que explodia a escola, agora ele quer a grande escola dele de volta. Ué, como assim? Mas você era herói e destruiu a própria escola, velho. Você foi... É, porque eu tenho problemas com bipolaridade. Entendeu? Bom, então beleza. Cara, então, amanhã, vocês que são vilões têm vários problemas, né? Porque pra virar vilão, vocês devem ter tido algum trauma, né? Porque eu acho que a pessoa não nasce má. Então, vocês devem me entender. Você tem problema mental, parece. Você quer batalhar contra a gente, velho. Não, calma aí. Ô, Crazy, é o seguinte. Primeiro, me respeita. Você tem que respeitar quem é o foda aqui e que você tá propondo alguma coisa, tá ligado? Então me respeita, antes de mais nada, tá ligado? Com certeza, meu mano. Nossa senhora. Quer mais um pão aí, fodão? Outra coisa. Dropa aí. O cara não tem nem pão. Dropa aí, Lacaio. Não, vocês já me deram um pack, eu tenho pão. Dropa aí, Lacaio. Eu tenho 4 packs. Tá, mas se quiser pode dropar mais aí, Lacaio. Afinal, quando se tá em posição de derrota, não se deve ter tanto orgulho. Mas então, vamos lá. É o seguinte, eu aceito, certo, Space? A gente aceita. Beleza. Falta só o Chris aqui, só que eu falo por ele também. Eu aceito, tá ligado? A sua proposta. Sim. De que se vocês ganharem o PVP, a gente devolve o Way pra vocês. Porém, se vocês perderem o PVP,
Vocês três vão ter as individualidades apagadas. Por mim. Eu acho justo. Mano, tá. Correto? Vocês nunca mais vão ter individualidade. Tá, mas agora, você vai ter que dar sua palavra. Tô dando minha palavra, você, não foi você. Você é... Por quê? Eu vim aqui como pessoa dar minha palavra também. Cara, você tem um... Eita, pô, foi mais difícil. Você tem um histórico muito grande de não dar essa palavra, velho. Cara, mas então, sempre dou minha palavra, mano. Para com isso. Ah, então vai. Minha palavra sobre o quê? Sobre devolver o Whey? Não, é claro. Também, tipo, né? Não, também. Se for isso, é simples. Não, por que eu vou querer essa merda? Eu quero só destruir isso aqui. Não, não é isso. Eu também dá sua palavra que vai ser uma batalha justa, tá ligado? Que bom que seja literalmente uma batalha. Ué, é se vocês você tá se querendo vocês, o quê? Cara, um joguinho? Se vocês perderem 5 segundos, eu não tenho culpa. Eu vou com tudo pra cima de vocês. Não tem problema. Ué, cima. Morreu uma pena. Então, bom, justo vai ser. Uhum. Por que a gente não faz um torneio? Torneio, mano? Não, a gente só vai lutar. Mano. Então, bom, você quer definir um lugar pra gente lutar? E justo. Bom. Pode ser aqui mesmo, seria legal. Verdade, lá em cima ali, ó. Verdade, Herbert. A sua ideia foi boa. Um torneio. 1x1. 1x1 e 1x1. Pode ser. Tá. Pode ser. Cada. É, a gente fica mais. A gente faz um sorteio e luta. Não. Sorteio não. Eu quero te enfrentar. Por que você quer me enfrentar? Ué, você pegou o Alforone. Vamos ver se você sabe usar. Não, mas, pô, eu não sou nem o líder do meu time. Não, dane-se. Eu quero te enfrentar. Não, mas então, eu acho justo. Tá bom. Beleza. Tá fechado, bom, então. Tá bom. Eu quero pegar o Krinz, então. O Krinz é meu. Beleza. Então beleza. É o Herbert, o Space, eu e o Krinzo. Eu e o Crazy, para de me ofender, por favor, mano. Eu e o Crazy e o Pablo e o Crinzo, correto? Certo. Correto. Tá, o time que mais ganhar leva o Whey. Pode ser. Pode ser, perfeito. Então vamos supor, se eu ganhar e o Space ganhar, vocês já perderam. Tá bom. Vocês têm noção disso, né? Vamos fazer algo legal, então... né? Ah. Vamos deixar nossa batalha por último? A minha e a sua? Aham. Tanto faz. Vou te arrebentar em qualquer momento, então ótimo. Tá, a gente se vê amanhã. Tá bom, se você tá confiante assim. Olha, então agora já tá na hora de sair da nossa escola, né? Vai pra lá. É mesmo, hein? É, vai. Tem como dar licença aqui, a gente tá querendo fazer umas coisas e pá. É, tem como dar licença, a gente quer farmar, então. Não, você não vai destruir, você vai explodir de novo? Eu vou explodir com o quê? Com 100 TNT, que eu não tenho nada. Ah, não sei. Eu tô ativando pra correr mais rápido. Já que você gosta de explodir, infelizmente a gente vai ter que te tirar e pá. E aí? Falou. Ah, Space, como vamos você conseguisse, né, mano? Corre. Olha lá, toda vez ele faz alguma graça. Corre mesmo, isso aí, vai lá. Deixaram você pra morrer. Cara, na real, eu nem sei o que é isso. Será que o Pablo tá lá, mano? Será que o Pablo tá lá? Nossa, mano, esses caras é muito doido, mano. Será que eu tô correndo atrás do Pablo? Nossa, esses caras são muito malucos, velho. Não, ele vai vir aqui. Não, tô fugindo, mano. Caraca, mano, o cara é mó bundão, mano. Beleza, me escondi, tropa. Aquele nunca vai me achar. Ai, velho, aquele nunca vai me achar, galera. Bom, é isso, tá ligado? Amanhã vai ter a luta.